Mommy, where do you come from? I am a child of Africa, born and raised in Europe. I was the only black girl in my class. All my colleagues were white. Lauren, Mommy was born in Portugal. In the rooster. Who has the rooster? Charlie! Hey, rooster! And do you know where grandma and grandpa, where they are from? Cabo Verde! Cabo Verde? Where is Cabo Verde? I'm gonna find it. Can you find it? Yeah. Good job. High five. High five. Okay, don't I waited my whole life for this moment. I am traveling for the first time to Cape Verde. Being the daughter of Cape Verdeans, the children and I do not have to pay the visa. Cabo Verde foi descoberto em 1460 e tudo iniciou mesmo aqui na Cidade Velha. O povoamento começou logo, 2 anos após a descoberta, em 1462. E podemos também dizer que Cidade Velha é o berço da Cabo Verdeanidade. Aqui começou a globalização mundial, porque foi aqui que começou o povoamento dos portugueses e africanos. Batuco, para o que a gente sente é força, é alma. Batuco é tradição de terra, é coisas que não nasce, não acha, não tem que morrer para não deixar. A mulher faz tudo. A mulher cabo-verdiana faz tudo. Ela é que tem que suportar tudo. Ela é que vai, ela sai à rua para trabalhar, chega em casa, tem que tratar dos filhos, da casa. Cambia. We are in Africa. In Africa is the poorest place that they can't have anything that we have in London. And that's why we need to give our things. We need to give that we don't want it. And we need to be kind to them. Today is Easter Day. The day that I will finally meet my relatives. Lembrando mamãe.
tirar. Vão tirar. Como é bem? Como é que está? Claro que sim. Eu vou morrer a vergonha. Viva a vergonha. Tem que chinar. My grandmother passed away 25 years ago, but finally I could see how she looked like. Eu tinha uma segunda classe de escola. Mas eu tenho uma carta. Eu te escrevi uma carta. As Cabral. Que ele está contando a nós. A nós é Cabral de França. Cabral de América. Que foi aí na escola junto com o Juvenal Cabral. Que pai de América. It was an honor to realize that I belong to a Milcar's Cabral family. Ninguém esquece a fome de 40, não é? Foi uma... Que influenciou muita gente para a luta de libertação, como o meu pai. Foi a fome de 40. A independência abriu as portas, não só à subida social, mas também abriu as portas ao desenvolvimento. Crioula é uma mulher lutadora, é uma mulher que decora e traz esses objetivos. A parte da liderança é o que falta para a mulher Samar se representar. Tem pouco mulheres nas esferas de decisão, infelizmente. Na palavra que descubro, senhora Inês, e está mexida, eu estou mexendo emocionada. Foi o momento mais emocionante, como o momento que idealizo tudo que é história que minha mãe já foi, se perguntava a mim, desde que não, de hora que chega, tá? I went to Cidade Velha once again. I cannot explain, but it's like I had the voice that told me to go back there. I wanted to see with my own eyes the influence of colonialism. Senhora do Rosário, protetora de todos os negros. Incré agradece a por boa ajuda, por boa proteção, para dar uma oportunidade de conchinha país, paísinha mãe, paísinha pai, para dar uma oportunidade de trazer a família comigo. Muito obrigada. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Thank you.